Já está no palco e repetimos, segunda-feira estará completando 87 anos. Ela que foi a grande baluarte e responsável pela multiplicação da manifestação Cacuriá no meio cultural ludovicense, no meio cultural maranhense. Dentro de mais alguns instantes, Cacuriá de Dona Tereza. Dançando. A senhora dançava no cacuriá dele, tocava caixa, tocava caixa na festa do divino, né? Cantava. Tambor do Mestre Felipe, dançou muito bem. Dancei. Tambor de crioulo. Lá na minha casa não tem tambor de crioulo, na minha casa tem. Rolava muito e até no chão, naquele rebolador, e a cachaça correndo.
Cachaça. Aquela catuaba? Catuaba. Só catuaba? Só. E de cachaça boa era do Jilico. Já tomou muita cachaça? Tomei muita cachaça. Agora não posso mais tomar. Mas quando era nova, empurrava muita cachaça, depois comia aquele feijão invocado com arroz que levantava tudo, não era? Era. Fala aí pra gente, Tete, como é que era isso aí? Como era que tu ficava lá nessa festa? A brincadeira com as rebolando, cacheiras. Rebolando. Abaixando. Vamos cantar uma música aí, Tete, que tu gosta muito do Cacuriá. Como é que tu gosta de cantar? O Lera. Boa noite, minha gente. Foi agora que eu cheguei. Fui chegando, fui cantando. Se é do seu gosto, eu não sei. Lera chorou, Lera chorou. Eu te disse, Lera, vou te tomar teu amor. Nunca vi carrapateira botar cacho na raiz. Nunca vi rapaz solteiro ter palavra no que diz. Lera chorou, Lera chorou. Eu te disse, Lera, vão te chamar teu amor. Nunca vi carrapateira botar cacho na raiz. Nunca vi rapaz solteiro ter palavra no que diz. Lera chorou, Lera chorou. Eu te disse, Lera, quando tu tomar teu amor.